hoje.
Sou Marcos da Universo, orientando aqui a equipe do bonito Marajó Universo. Aproveitando o tempo ali também, a rapaziada da Portuguesa para colocar o time em ordem. Jogo interrompido com pedido de tempo do professor Marcos, com faltando 4 minutos e 31 segundos para encerrar o primeiro tempo. Faltando 3 minutos e 25 para terminar o primeiro tempo, Bruna Poças faz 1-0 para Rio Bonito Marajó Universo. Brilhando aí a estrela do professor Marcão no momento em que a Portuguesa era melhor no jogo. Fez as substituições e surtiu aí o resultado. 1-0 para a equipe da casa nessa final do Campeonato Carioca de Futsal Feminino Adulto. Faltando 2 minutos e 18 para o final do primeiro tempo, o treinador da Portuguesa pediu tempo, orientando a equipe, vai perdendo por 1-0. Do lado do Rio Bonito, Marajó Universo, o professor Marcão vai dando aqui novas instruções. Já já a bola rolando. Vamos,
Faltando um minuto para terminar. Faltando um minuto para terminar o primeiro tempo. Portuguesa pressiona, Rio Bonito tenta segurar o marcador e descer para o intervalo com a vantagem de 1 a 0. Excelente. Faltando 20 segundos, a Portuguesa pressiona. Tranquilidade agora na cobrança do lateral. Primeiro tempo, 1 a 0 para Rio Bonito Marajó. Terminado aqui o primeiro tempo, deixa eu pegar uma palavrinha aqui da Bruna, que fez o gol aqui nessa primeira etapa. Você entrou, mudou o panorama da partida a favor do Marajó, Bruna, e aí? Ah, a gente vem tentando se recuperar fisicamente para poder ajudar mais a equipe, mas o quarteto começou, é um excelente quarteto, está um pouco emocionado pela dificuldade que a gente teve para chegar até aqui. Mas agora que eu converso no vestiário, com certeza vão entrar melhor do que eu e fazer mais gols. Valeu, obrigado, Bruno.